Fala pessoal, tudo bem? E olá de volta, né? Eu sou o Tian, muito prazer a todo mundo. Faz tempo que eu não posto um vídeo aqui, eu acho que o último foi do fone lá, wireless, eu nem lembro o nome pra vocês terem noção. E agora estamos de volta aí com um novo setup, né? Aqui, um pouco feio aqueles cabos ali, mas um novo setup. E mostrar pra vocês o que nem eu mostrei agora há pouco, né, pra vocês antes aqui, eu abrindo essa belezinha aqui, o Accu TAC 75HI. Essa belezinha aqui é um teclado magnético, né? Um teclado magnético com 0.005 milímetros, se não me engano, né, de ativação. Então é um teclado muito bom, muito melhor do que a maioria que tem no mercado, né? É da Accu, é um teclado que dificilmente vai dar problema, uma marca confiável, né? E vou mostrar para vocês o software dele aqui. Então, esse é o software, né, do Accu TAC 75. É um software bem configurável, dá para você configurar todas as cores também. Dá para configurar aqui também a milimetragem, né, de ativação. Então você pode vir aqui e configurar, por exemplo, eu coloquei 0.2, porque para o CS é melhor não tão sensível, e com Rapid Trigger, né? Então 0.3 na ativação e Rapid Trigger de 0.2. É bem top isso aqui, bem top mesmo. E dá uma ajuda gigantesca nos jogos, né? E antes de falar muito dele, né, eu vou mostrar para vocês o teclado que eu utilizava antes, que é esse teclado aqui, o teclado da Skylong GK75. Eu utilizei ele por muito tempo, acho que 4 anos aí no total, 2 anos, não lembro muito bem. Teclado bem construído também, durou bastante e ainda tá 100%, né? Ele não tem nenhum problema, mas para jogar mais competitivamente, eu decidi mudar para o Accu TAC 75, né? E, cara, é um teclado que eu não tenho nada a reclamar dele, né? Até mostrar aqui, ó, Skylong GK75. Ele é incrível, essa rodinha dele aqui, ó, você utiliza bastante mesmo, bastante. Eu, pelo menos, utilizo bastante. É um teclado que eu vou utilizar para trabalho. E agora eu vou mostrar para vocês como é a digitação, a diferença do Accu aqui para esse daqui.
E sobre os switches desse teclado, ó, eu vou pegar aqui e vou abrir agora com vocês, tá? Eu não abri ainda para ver os switches desse teclado, mas é um teclado que me agradou muito o som. A construção dele também é um teclado que eu posso dizer com toda certeza que a construção dele é muito boa. E assim, eu não senti, né, uma diferença, gritante do GK75, né? Senti sim que é diferente em comparação com outros teclados, né, a construção dele, mas não é tão diferente quanto eu pensava. Vou retirar aqui. Tá aqui, ó. O switch dele é um switch azul. Acho que é o Wacom, se eu não me engano é o... Eu vou colocar aqui na tela, tá? Mas se eu não me engano esse switch é o Wacom pra CS, pra FPS, né? Aimbot, alguma coisa assim, ou o Untap, não lembro o nome dele. Vai estar aqui na tela, então com certeza vocês vão saber. E é um switch muito, como posso dizer, silencioso também. É um switch que eu gostei bastante. E dentro do jogo tem uma diferença muito grande. Vou mostrar pra vocês agora. Então é esse o teclado, o Wacom 75 HI magnético. Baita teclado, tá? Logo mais eu também vou fazer um review aqui para vocês verem desse Logitech Pro X G Pro X Superlight 2. Um baita mouse também, eu tava utilizando antes aqui um Kisona, né? Aqui ó, esse Kisona M600 também com um sensor muito bom, uma pegada muito boa com pads de vidro, né? Eu usei ele por muito tempo e agora eu tô utilizando o G Pro Superlight 2. É uma diferença grande de pegada, eu senti pelo menos, mas é bem melhor o sensor, outras coisas ali eu achei bem melhor configurável, né? E vou fazer um review para vocês. Também tem um review de outras coisas para vocês. Vocês podem pedir aí nos comentários aí o que equipamento vocês querem que eu faça um review também. E simbora. Isso daqui é só o começo. E vamos lá. Valeu, galera. Tamo junto. Esse é um review rápido. Se vocês quiserem mais alguns testes, mais algumas coisas em outros jogos, eu posso testar para vocês. Eu tô sem um tripé aqui muito legal, então peço desculpas por alguns takes. Mas é isso. Até mais, galera. Valeu!